terremoto veio um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo, ouviu-se um murmúrio de uma leve brisa. Ouvindo isso, Elias cobriu o rosto com o manto, saiu e pôs-se à entrada da gruta. Palavra do Senhor. A barca, porém, já longe da terra, era agitada por ondas, pois o vento era contrário. Pelas 3 horas da manhã, Jesus veio até os discípulos andando sobre o mar. Quando os discípulos o avistaram andando sobre o mar, ficaram apavorados e disseram: é um fantasma. Não espere o dia do corpo frio e gelado e lembrar do Pai botando a mão, dando um abraço. Ele está quente agora, ele está aí. Perdoa e ama. Mostre a tua vocação de pai. Os filhos, vamos reconstruir a figura paterna de nossos pais. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor. Apesar de ser surpresa para mim, mas não é difícil poder saudar os queridos pais. Quando eu me recordo do meu saudoso pai que já está na eternidade, há mais de 40 anos. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.